Satisfação aqui tá rimando, agora emocionado, eu tô até travando, mas sinceramente nessa hora aqui não é ligando, eu vou pular, eu não sou seu de júnior, mas agora eu vou pular, porque nesse momento com o irmão eu cheguei pra inspirar, qual que foi desses pederasta, qualquer coisinha aqui a gente fala, vocês arrasta, essa porcaria, vocês viram que hoje foi dia da ideologia? Salve pro irmão que tem a rima verdadeira. Um salve pro meu estado, o Paraná. E quando tem oportunidade, a gente vai colar. Um salve pros caras que falam mal. Tem os caras que zoam que o Paraná não ganhou o nacional. Não ganhou o nacional, os caras querem zoar. Tem estado aí, irmão, vocês nunca conseguiu chegar. Mas é indireta pra quem fez indireta pra mim. Mano, não é o caso de vocês, seu filho. Você tá louco, irmão? Não zoa a vida, pô. E o MC, eu tenho a referência, tá, irmão, que eu mando com essência. E no freestyle a gente brinca, satisfação BDA. Sabe que hoje eu fiz a trinca, estúdio, online, presencial, com a plateia, mas hoje foi muito legal. Vem no coração, muito obrigado, na moral, esse ano é mesma fé, Paraná Nacional. Yeah!